Ó, Daniel, botei umas lenhas agora, ó. A fumaça vem tudo pra dentro de casa, ó. Tem que ter a gargantinha lá, aquela que a gente fez dentro ali ficou virada, ó. Porque daí o vento gelado bate e empurra a fumaça pra dentro, ó. Puxa. Que coisa, né? Aquela ali tinha que ser invertida. Igual os caras estavam mostrando, acontece a mesma coisa aqui, ó. Que coisa séria, né? Ó, não puxa nada. O vento gelado bate pra dentro e ele vem